083. Sente-se autorizado o pouso. Chai autorizado, acionamento, aguarde para qualquer. Azul 4083, no solo 01, livre a pista pela Taxi Alpha. Taxi após Alpha, corrigido, prossegue Taxi via Alpha. Azul 4083, estacionamento, posição 01. Entra a posição 01, azul 4083. Corrija a posição 02. Posição 02, entra a posição 401. Charlie Romeo Charlie, acusa quando pronto para a cópia. Pronto para a cópia, Charlie Romeo Charlie. Papá, papá, Charlie Romeo Charlie, autorizado para Salvador, rota do plano de voo, nível de voo 450, via saída JetBlue 1 Alpha, transição Ujibu. Transponder 3642, controle Curitiba, frequências 133.15, alternativa 119.7. 30 para Salvador, nível de voo 450 com 4 rota, saída de Acuro Alfa, transmissão Ujibu, transporte 3642, controle 3315, 197, Charlie Romeo Charlie. Correto, Charlie Romeo Charlie, acusa para o táxi. Tá bom, táxi, Charlie Romeo Charlie. Charlie Romeo Charlie, autorizado o táxi, com cautela, acusa no ponto de espera, táxi Bravo. Ponto de espera da Bravo, Charlie Romeo Charlie. Bonito.
Joinville, azul 4289, inscrições de táxi. Azul 4289, autorizado o ingresso via Bravo para a pista 33, acuse alinhado. Autorizado Bravo para 33, acusará alinhado azul 4289. Azul 4289, autorizada a decolagem da pista 33, vento 210 graus, 4 nós. Autorizada a decolagem da pista 289, tempo voo, chame Curitiba, 13315, decolar 13. 13315, grata, azul 4289.